essa cabeça aí, pô. Ainda bem que nós chegamos em casa. Agora eu vou assistir o filme. Bora lá ver a televisão aí. Atenção, urgente! Um ciclone está vindo! Chuva de bolinhas por todos os lugares! Se protejam! Voltamos com mais notícias em breve! Então era isso que estava acontecendo lá na rua! Chuva de bolinha! Chuva de bolinha. Ainda bem que nós chegamos em casa. A gente tá Estamos protegido. protegidos. Aqui não vai ter chuva de bolinha, não. Papai, muda de canal aí, eu vou lá no banheiro. Vou procurar um filme pra gente aqui, Heitor. Papai, corre aqui! Papai, olha isso! Nossa, Heitor, que tanto de bolinha no vaso. Será que é explosão de bolinhas? Vambora daqui. Vambora! Tô fome, Heitor. Papai, tem umas comidas e uns docinhos aqui. Na gaveta? Sim. Vamos comer. Cadê? Papai, essas comidas das bolinhas! O que é as coisas que você falou que tinha que comer aqui? As bolachas e as comidas vieram bolinhas. Tudo bolinha. Onde a gente vai tem bolinha. Papai, a mamãe fez uma comida dentro do micro-ondas. Então vamos olhar lá no micro-ondas, porque eu tô morrendo de fome, minha barriga tá roncando. Chuva de bolinha no micro-ondas também, Heitor. Nossa, será que tá lá no fundo de bolinha? Chuva de bolinha pra todo lado. Bora pra lá. Bora. Papai, eu tenho uma lancheira. Tomara que não esteja bolinha. Tô até com medo. Bolinhas! Bolinha de novo, Heitor. Olha o tanto de bolinha. Não acaba essas bolinhas. Acabou. Meus brinquedos viraram bolinhas! Ah não, meus brinquedos viraram todos bolinhas. Ai, minha cabeça! Filho, mais bolinhas. Vamos sair daqui. Esconder, papai. Chama aquele seu amigo Superman. Eu vou te emprestar meu telefone. Oi, Super-Homem, vem aqui a nós ajudar. Vem logo, Super-Homem, ajuda nós. A chuva de bolinha não acaba. Tem bolinha pra todo lado, na cidade inteira. Ó, o lance do cavalinho tá aí, eu vou derrotar ele agora. Obrigado, Superman, eu te espero. Tchau. Ele vai vir? Tá vindo o Superman? Ufa. Olha lá, Heitor. Oi, Heitor. Superman, eu preciso da sua ajuda. Tá tendo chuva de bolinhas. Ainda bem que você chegou, Superman. O quanto de bolinha tá aqui na nossa casa, na cidade inteira. É mesmo? Fica com a minha capa do poder. Muito obrigada, Super-Homem. Vai lá matar esse monstro dessa bolinha. Pode deixar comigo que eu vou lá derrotar ele. Vou me esconder. Aí, monstro da bolinha, você tá aí? Eu vou te pegar. Yeah! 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 Gente, eu derrotei o monstro da bolinha. A cidade está livre, mas já pode sair daí. Obrigado, Superman. Tchau pra vocês. Ufa, só foi só um sonho.